Devia ter-nos deixado em paz. Ossos quebrados em cima. Fique aí. Vivo para lutar. É assim que a gente faz. Vamos para a próxima.
amanhã não é garantido a ninguém. É assim que a gente faz. Este é o destino. Acabe com ele. Nunca sem propósito. Fique aí. Furar!
chama. O verdadeiro nunca soube. E fique aí. Fácil demais. O vento é implacável. Eu mato eles. Quero ouvir você implorar. Isso não é bom. Preciso de ajuda. Imperdoável. Busco a orientação. Rápido, como a vingança. Mais um tripulante morto. Quero vivo sem implorar. Uma ajudinha cairia bem. Sinta o ritmo.
Eles vão aprender ou vão morrer. Isso foi um erro. Isso não é bom. Quero ouvir você implorar. Sobra mais pra mim. Me ajude a levantar. Quero voltar à luta. Ainda não é chegada a minha hora. Não me esquecerei de você. Eu vivo pra isso. Nascemos sabendo o que fazer. Devemos apenas agir. Meu caminho está além de você.
Vou me servir. Tipo de escritura aqui. Isso é
um antigo dialeto bugro. Que maravilha! Você consegue ler? Não fale com ela, Brown. Ela está se concentrando. Parece que essas pessoas, meus ancestrais e seus aliados das Ilhas das Bênçãos, entraram em contato direto com Nagakaburus. E falam sobre uma antiga forja burro nas Ilhas das Bênçãos. Todo mundo precisa de uma boa forja. Temos muitas em Freljord. Como ninguém me contou sobre isso antes? Preciso falar com a anciã. Mas, por enquanto, vamos continuar. Deve ter mais segredos por aí, além do problema urgente que temos com a semente.
Meu caminho está além de você. Conselho, fique no chão. Siga o fluxo. Acabe com eles.
Meu caminho está além de você. Nada mal. Venha logo. Thank you.
que mereceu. Cansei de ser o Brown bonzinho. Umas pernas boas. Siga o fluxo. Nunca me canso. Até uma montanha pode se quebrar. Uma cicatriz. Acabe com eles. Nada mal. Você não estava à vista.
Você luta bem, irmão. Freljord se beneficiaria de sua lâmina. Você sabe mesmo como vencer pelo cansaço, hein? Quando se trata de amizade, Braum não aceita não como resposta. Não leve pro lado pessoal. Eu passei muito tempo sozinho. Não precisava de ninguém. Muito menos amigos. Ninguém deve ficar sozinho. Nossos lares, nossas famílias nos dão força. Quando eu luto, Freljord está comigo. Parece bom. Mas eu não tenho um lar. Me exilaram depois do que eu fiz. Então faça seu próprio lar, com novos amigos. Você não precisa ficar sozinho. Eu gosto assim. Talvez devesse tentar. Não, meu amigo. Veja só. Deveria começar agora mesmo. Tudo bem. Podemos ficar sozinhos juntos. Black, você não dorme? As profundezas nunca ficam em silêncio. Que tal ouvir uma história? Yasuo parece gostar delas. O mar conta muitas histórias. Inúmeros tolos que perderam tudo nas profundezas. Braum conhece em primeira mão os perigos do mar. Quase me afoguei recentemente, sem contar todos os monstros do mar. Há um equilíbrio. O homem domina a terra firme. No mar, apenas escuridão e dentes afiados aguardam. Para os que estão na minha lista, é ainda pior. Você fala muito dessa lista. O que tem nela? A lista contém os nomes daqueles que encontrarão minha lâmina. Os culpados. Então, Braum está feliz de não estar na lista. Não poderia estar. Você é um tolo, mas é honrado. Ah, que gentileza sua. Braum, ouvi você falando com Ilaoi sobre Freljord. A voz de Braum é retumbante e peço desculpas. É óbvio que você tem muito carinho pela sua terra natal. Eu também faria qualquer coisa para proteger o meu lar. Mesmo que não seja perfeito. É o que devemos fazer, não importa o quê. Não me impressiono fácil, mas tenho que dizer que fico feliz por estar conosco. Você é forte, mas é seu coração que rouba a cena. Não esqueça o bigode. Como poderia? Olha, depois que tudo isso se resolver, minha cidade vai fazer o que puder para ajudar Freljord. Se a gente puder ajudar com qualquer medicamento ou outro recurso, é tudo seu, sem cobrança. Obrigado, capitã. Ah, qual é? Pode me chamar de Sarah. E você pode me chamar de Braum. Nem sei porque ainda tento. Deve ter doído.
esperando por isso. Desculpe se te acordei. Já notei que você dá umas escapadas de vez em quando. Não vai demorar para os outros perceberem também. Eu caço para satisfazer os meus desejos, senão corro o risco de perder o controle. Precisa mesmo fazer isso sozinha? Agradeço a preocupação, mas venho sobrevivendo sozinha desde antes de você nascer. É fácil esquecer. Você não aparenta a idade que tem. Vai descansar. Eu já volto. Certo. Boa caçada. Existe magia em Freljord? Sim, para onde quer que olhe. E lá é o lar de muitas feras fantásticas. Do pequenino poro às grandes serpentes de gelo, que vão além de onde os olhos podem ver. Dá vergonha, mas confesso que quando nos conhecemos, achei que você fosse um troll. Faz sentido. Braum é grande, mas trolls são maiores. E muito mais feios. E Vestaíses, já viu algum lá de onde você vem? Acredito que sim. Me lembro de histórias, mas Braum nunca conheceu nenhuma outra raposinha. Sinto muito. Tudo bem. Eu nunca tinha conhecido um Glacinata. Ah, você sabe sobre os Glacinatas? Só o que eu li nos livros. Livros? Há coisas que precisam ser vistas com os próprios olhos. Um dia, Braum mostra tudo pra você. Eu ia gostar. Um dia. Amigo mascarado, o que tanto te aflige? O mesmo que todo mundo, minha compulsão insaciável pela matança. Que interessante. Braum sente compulsão em proteger quem não pode se proteger sozinho. Acho que somos dois lados da mesma moeda. E o mundo gira em torno de moedas. Ah, que perspectiva maravilhosa. Temos que treinar juntos. Braum precisa treinar mais contra inimigos pequenos. Podemos fazer isso agora mesmo? Não, Braum apreciou a oferta, mas já está tarde. Talvez quando completarmos a jornada, é? Durma bem, meu amigo. Que homem estranho. Ver as semelhanças deste tempo com as criptas que exploramos nas Ilhas das Sombras. A influência das Ilhas das Bênçãos é bem maior do que eu imaginava. E eu que achava que todos os templos de Buru eram iguais. Tem menos lulas de pedra aqui. Gostei. Lulas? Você está se referindo à imagem de Nagakaburus? Mostre o devido respeito. Quer que eu faça uma oração? Duvido que isso possa te ajudar. Talvez você tenha razão.
O espírito dela é como uma tempestade. Eu não sei se admiro ou temo isso. Ela é importante. Uma das poucas que podem salvar as águas de Sentina. Está no sangue dela. Podíamos ter simplesmente roubado o navio dela. Eu temeria pela vida do tolo que se atrevesse a roubar de Sarah Fortune enquanto ela estivesse viva. Como Gangplank deve temer. Ídolos de Buru. O poder de Nagakaburus reverbera neste tempo. A semente. Agora podemos revigorá-la. O quê? É isso que estou sentindo? Ai, alguma coisa está atraindo a semente. Uma névoa gelada? Armas em punho. O inimigo se aproxima. Minhas forças. Ele nunca vai me deixar fazer isso. Agradeço. Estarei pronto. Verdade e coração de verdade.
Preciso me controlar. Tanta fome. Não, não posso. Ari. Ari, consegue me ouvir? A corrupção da semente despertou alguma coisa em mim. Eu perdi o controle. Perdeu o controle? Devo me preocupar? Eu acho melhor continuar sozinha. Para com isso. Você já deu um jeito. Tá tudo bem. Parece que nossa missão foi um sucesso. A semente está irradiando vida. Que aura extraordinária. Ela foi abençoada pela própria Mãe Serpente. Isso pode ter sido um teste. Só não tenho certeza do propósito, nem a quem se destinou. Precisamos nos apressar antes que a névoa domine Maokai. Essa lâmina é digna de um rei, afiada mesmo após séculos. Ele já foi um grande rei que comandou vários exércitos. E você também será quando a névoa for sua. Vamos ver como está a força dele. Acorde! Oh, grande rei! Eu me lembro de você, mas onde está a minha rainha? De novo isso? Você ainda está recobrando suas forças. Vamos encontrá-la em breve. Ele está enfraquecendo. Pegar a magia dele vai ser mais fácil do que eu esperava. Quem ousa falar comigo dessa forma? Sou Gangplank, rei dos ladrões de águas de Sentina. Seu reino morreu, mas o meu espera por mim. Sua magia servirá ao meu destino. Não instigue minha ira com tais mentiras, plebeu! Mas o que é esse amuleto no seu pescoço? Acalme-se, Lorde. Vamos encontrá-la logo, logo.
Não me mande ficar calmo, Scória. Meu destino não será negado. Eu vou encontrá-la. Ele está enfraquecendo. Está obcecado pela tal rainha dele. A ciência, Gang Black. Essa obsessão é a força dele. E você sabe muito bem que seguir seu próprio destino é algo poderoso. Sei. Mas o destino dele já foi arruinado. Diferente do meu. O destino do rei está longe de ser arruinado. Quando o assunto é a rainha, ele fala a verdade. Você deixou a coroa em Águas de Sentinela. Ela levará o rei até lá e depois o acompanhará pelo mundo espalhando a ruína.